Então, pessoal, fiz a transformação lá então, tá vendo? Quando que vocês pegar, pode ser simples para muita gente, mas eu já quebrei a cabeça com isso aqui já. Já vi alguém perguntando aí também. Aí no caso é, você vai ligar o marrom com o marrom, né? E o azul com o azul, e já vem aqui no automático, né? Deixa eu ver se deu para entender aqui. Então, o azul com o azul e vem no protetor térmico. O marrom com o marrom e o preto vai direto lá no. Não, o preto vem no protetor térmico. E o azul com o azul. E depois já liga junto com o relé. E o marrom direto, beleza?